Amados e amadas, aqui é a parte da Cigana do Baralho. Estou aqui hoje com as previsões para o mês de setembro. Isso mesmo, setembro, já chegando aí, ó, 2019. E a previsão é hoje para Áries, primeiro signo aí do zodíaco. Então, fique ligado se você é ariano nas previsões para esse mês de setembro. Mas antes de ir para as previsões, já sabe, se não é inscrito no canal, se inscreva no canal, deixe aquele joinha, faça um comentário e compartilhe com os amigos. Tem um novo canal, tá? Na descrição do vídeo ou também aqui no izinho acima. Clica lá e dê essa força. É um canal para elevação espiritual, um canal muito bom com mantras, meditações. Então não perca, tá? Temos também caixa postal. Quer me enviar alguma coisa, algum produto? Quer fazer comercial de algum produto ou serviço que você faz? A caixa postal tá na descrição do seu vídeo. E já sabe, consulta com baralho cigano, tarô das bruxas, tarô de Marcélia, tarô dos orixás, runas sagradas de Odin, né? Tem que comprar o poderoso perfume de Dona Sete Saias. Esse perfume traz o amor de volta, ou faz ficar mais firme os relacionamentos, ou se você está sozinho, abre portas aí pro seu amor chegar. Então, ó, é feito com componentes importados, não é comprado lá na casa de Umbanda, é feito individual, tanto que se você emprestar para alguém, esse perfume ele perde toda a magia, tá? Então, aproveita aí e é muito, muito bom. Ou, se você quer dinheiro, prosperidade, né? A questão financeira tá ruim, adquira aí o perfume de Pai Oxóssi, tá? Para trazer a fartura, o dinheiro, a prosperidade financeira para sua vida. Temos também, né? As nossas pulseiras de pedras verdadeiras, tá? É um trabalho totalmente artesanal, com pedras e cristais verdadeiros. Olha isso, essa que linda. Ametista ó, a turmalina rosa, né? O olho de tigre e o quartzo. Olha que linda essa. Então entre em contato comigo para adquirir. Temos também pedras, as pedras dos signos, tá? Ela já vai pronta para uso, ela já vai energizada, pronta para o uso. Temos também camisetas, tá? As camisetas aí, ó. Olha que linda essa de Ogum com São Jorge. Maravilhosa, né? Temos tamanho P, M, G e GG, convencional ou baby look, tá? Tem vontade de adquirir os produtos? É só entrar em contato comigo no WhatsApp que aparece aí na sua tela, tá? Antes da gente ir para as previsões, vamos fazer a pergunta para a cigana, para o baralho cigano. Tá? Hoje, para as previsões, eu vou estar usando para a energia astral do mês o tarô das bruxas, tá? Para as 4 semanas energéticas, o baralho cigano e para o conselho final, o tarô dos orixás. Mas antes disso, faço uma pergunta, aquilo que você quer muito saber para a espiritualidade, mas não fique perguntando sempre a mesma coisa. Às vezes a gente pergunta sempre a mesma coisa, mesma coisa, mesma coisa. Então, não pergunte, pergunte algo diferente. Então, pergunte alguma coisa diferente. Mentalize a sua pergunta, tá? Põe aí muita intenção, peça aí uma espiritualidade ou alguma entidade que você tenha afinidade, tá? E escolha entre o baralho de número 1, baralho do olho do tigre, o baralho de no, número 2, ônix negro, e baralho de número 3, Aquamarine, tá? Então, número 1, olho de tigre, número 2, ônix negra, e número 3, aquamarine. No final da previsão, eu venho aqui responder para vocês. Eu não, na verdade é minha cigana, tá? As pessoas acham que a vidência sou eu. Gente, eu tenho uma conexão muito grande com a minha cigana do baralho. Eu tenho uma conexão muito grande com a minha cigana do baralho. Então, assim, eu não é que a gente aí dando curso, tá? Eu não sou contra, não, né? Cada um faz o que quer. Só que não adianta você saber os significados das cartas se você não tem uma conexão espiritual, se você não tem uma conexão aí com o divino, né? Com a espiritualidade, né? E eu tenho uma conexão muito forte com a minha cigana do baralho. Então, quando eu estou aqui conectada, quando eu estou aqui fazendo as previsões, eu vejo muita gente falando: você não sabe nada. Gente, vocês não estão falando comigo, vocês estão falando com a minha cigana. É ela que responde, é ela que vem cá e coloca todas as previsões, tá? Agrade
a quem agradar ou não, tá? Ela vem aqui falar a verdade. Tanto que quando eu tenho live e as pessoas querem fazer perguntas, principalmente no quesito amoroso, eu pergunto: você tem certeza? Porque ela responde o que ela tem que responder, tá? Se precisar de falar de uma traição, ela fala. Se precisar de falar de um triângulo amoroso, ela vem falar e ela fala mesmo. Então a conexão aqui é eu e ela, é ela que tá falando através de mim. Tá? Não é só uma leitura de baralho. Fique bem claro isso, tá? Porque as pessoas acham que aqui, ah, igual, já vim deixar, você não sabe nada, tô fazendo as previsões, não aconteceu nada comigo. Gente, primeiro que é para mais de 15 mil pessoas, né? Se você quer uma previsão para o seu signo, faça um mapa astral, tá? Tem mapa astral a R$ 500 ou participa das nossas lives, tá? Todas as noites, não. Terça, quinta e domingo, às 21 horas e todos os dias às 15 horas. Aí tem sorteio de mapa astral lá, tem várias coisas, tem rituais. Então aí você vai estar adquirindo, tá? Quer realmente saber a previsão para o seu signo? Então faça seu mapa astral. Ou também assista o vídeo do ascendente ou lunar. Lembrando que isso aqui é previsão para o solar, ascendente e lunar, tá bom? Então, e lembrando isso, essa quem está falando aqui não sou eu, é a minha cigana. Então vamos lá para a energia astral do mês. Vamos lá então para a carta astral do mês, setembro. Setembro, Áries. Energia astral do mês, setembro, minha cigana, Áries. Energia astral do mês, setembro, minha cigana, Áries. Energia astral do mês. Gratidão, minha cigana, gratidão, minha cigana, gratidão, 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 sempre. Tchá, tchá, então vamos lá tirar. Energia do sol, ah, que poder, a energia do sol, a carta que representa aí, Leão, vem trazendo a energia forte de poder, de atitude, né, de transformação, de querer fazer. Então vem aí a carta do sol, realmente mostrando que vai ser um mês de muito movimento aí para o ariano, tá? Então agora vamos para as quatro semanas aqui energéticas. Lembrando que nós falamos de energia. Se tiver que falar de amor, eu falo de amor, mas aqui são energias, né, das semanas. Então, quatro semanas energéticas para o ariano, para setembro de 2019. Setembro 2019. Opa, já saiu uma. Setembro 2019. Ariano. Quatro semanas energéticas para o Ariano. Setembro de 2019. Gratidão, minha cigana. Gratidão, minha cigana. Gratidão, gratidão, gratidão sempre. Opcha, opcha. Já saiu aqui, ó. A primeira carta, primeira carta é a carta do paixão. Segunda carta, a carta do caminho. Terceira carta, a carta da aliança. Então já vamos para a segunda semana. Eu gosto de colocar duas a duas semanas, tá? Segunda semana, deixa eu colocar isso mais para cá, para ficar bem nítido. Assim. Então vamos lá, segunda semana. Carta da estrela. Carta dos peixes, esse tá maravilhoso, hein? Carta da criança. Na primeira semana eu vejo aqui realmente pedindo uma transformação, tá? Principalmente no quesito financeiro. Então, as energias vêm pedindo aqui uma transformação aí no quesito financeiro. De repente você tá querendo abrir um negócio, mudar de emprego. Então, um bom momento aí essa nessa primeira semana de setembro, tá? Tá falando também aqui dois caminhos. Você vai ter que escolher, tá? Você tá aí entre. Na questão amorosa, eu vejo aqui muitos arianos confusos realmente, em relação a assumir um relacionamento mais sério aí com alguém. Mas eu vejo você tendo que decidir, tá? Entre essa aliança amorosa. Sim, tá falando sobre uma aliança amorosa aqui. E você vai ter que decidir. Ou termina esse relacionamento, ou embarca aí realmente em algo mais sério. Um casamento, um noivado, né? Um namoro, né? Mas vai ter que decidir. Não pode mais ficar em cima do muro. Tá na hora de se decidir, tá? Na segunda semana tá maravilhoso aqui
tá? No amor eu vejo uma conexão muito grande, vejo uma energia muito grande, não só no amor, tá? Mas nas relações pessoais, em geral, eu vejo aqui uma energia muito boa nas relações pessoais, né? Em geral, isso pode estar te ajudando aí no trabalho. Por que que eu tô falando no trabalho? Porque vem aqui a carta, né, do Rei de Ouro, representado pelos peixes, traz fartura, abundância financeira, transformação. Então você vai estar realmente aí com bons contatos, isso aí vai te trazer aí essa abundância financeira. No amor, veja aqui no amor, tá? Também falando de amor aqui, alegrias, tá? Um momento de paz aí a dois. Se você tem o seu amor, então eu vejo um momento de paz. E em relação à saúde, muita energia, muita força, tá? Aquela energia infantil. Então você vai estar aí com tudo, tá? A saúde está boa também aí nessa segunda semana. Então vamos à terceira semana. Carta do Cavaleiro, carta da Lupa, carta da Cruz. Quarta semana, carta dos livros, carta da espiritualidade e carta do homem. Então, vamos ficar, né, para a terceira semana. Vejo aqui no quesito amoroso, tá? Você tendo que resolver realmente uma questão aí. Já tá pedindo, gritando. Mas antes de resolver, tá falando para você pensar bem, minuciosamente, analisar prós e contras, porque aí sim as coisas irão acontecer. Aproveita aí essa energia poderosa do sol. Você vai estar todo poderoso querendo realmente resolver as questões, mas vai estar aí analítico nessa terceira semana, tá? Principalmente nas questões aí de relacionamentos, né? Vai estar querendo mudar um relacionamento, vai pensar bastante, mas vai estar querendo agir. Eu vejo o cavaleiro trazendo aqui ação e a energia ainda, né, do sol trazendo essa ação. Cuidado aqui, a cruz ela vem dizendo cuidado aí, tá? Com brigas no emprego. Você que tem seu trabalho, toma cuidado aí com brigas no emprego. Ou briga com alguém que tá em busca, te ajudando a buscar o emprego, tá? Vejo também ansiedade nessa semana, então cuidado aí com a ansiedade, tá? E com as pessoas sem seu amor, com as pessoas em geral, eu vejo você muito carrancudo. Então, Ariano, não, vou aproveitar a energia boa aí, né, da carta do sol e radiar aí, ser positivo, tá? Porque não é nada de ser carrancudo aí com as pessoas. A última semana vem falando realmente aqui, ó, a carta do homem, se você é homem, te representa. Se você é uma mulher, representa um homem na sua vida. Tá falando claramente aqui nas questões afetivas, você vai estar aí analisando mesmo. Então, realmente, o mês aqui vem trazendo prosperidade, mas vem trazendo muita questão amorosa, de solução de problema, né? De resolução aí de problemas no quesito amoroso. Mas aqui tá falando para você pensar bastante, mas aqui é para ficar tranquilo, que a espiritualidade ela vem trabalhando por você. Então, fica tranquilo aí, e se tem algo a se resolver no emocional, vai ser resolvido. E no profissional, eu vejo aí um momento muito propício para quem quer tirar carteira de motorista, para quem está fazendo concurso, para quem vai fazer prova para alguma coisa, tá? A espiritualidade vindo ajudar aí nesse momento, tá? Então, resumindo, vai ter muita prosperidade financeira, tá? Essa semana, esse mês, muita abundância, realmente a energia do sol vem claramente aqui falando para você fazer transformações, vai ter mudanças, prosperidade, dinheiro chegando. Tá? E mais, tem que ter tomadas de decisões aí em relação aos relacionamentos, tá? Uma tomada de decisão mais séria, tá? Um passo a mais aí nesse relacionamento. Agora eu vou falar sobre trabalho. Lembrando que eu falo para quem está desempregado, quem tem seu trabalho por conta, quem tem seu trabalho fixo, emprego. Setembro de 2019 para Áries. Emprego. Setembro de 2019 para Áries. Setembro de 2019, emprego para Áries. Setembro de 2019. Setembro. Áries, emprego. Gratidão, minha cigana. Gratidão, minha cigana. Gratidão, minha cigana. Gratidão, sempre, minha cigana. Vamos lá? Primeira carta para os desempregados. Carta da Cruz, tá? Vai estar difícil aí para os desempregados. Como eu falei, a comunicação interpessoal aí tá difícil. Vem aqui realmente
confirmar o que eu falei, você vai estar aí dificultando, de repente, alguém que está aí em busca de te ajudar no emprego. Então, eu vejo aí você tendo que ceder em alguma coisa e ser agradecido, tá? Porque a energia do sol tá uma energia muito boa, uma energia muito positiva. Então, cabe a você mudar essa energia, tá? Vai lá no meu novo canal, se inscreve lá no meu novo canal, né? Vai lá e escuta o mantra, acende uma vela, faz uma meditação pra, ó, tirar essa energia. Lá também tem mantras para abundância, para abertura de caminho, quebra de correntes, para questões financeiras, tá? Você que está precisando de um emprego, corre lá, tá? Tá aqui no izinho acima. Agora, para quem tem seu trabalho por conta, vejo as coisas melhorando, sim, viu? Eu vejo gradativamente aí durante o mês, tendo essa transformação no quesito financeiro, você que trabalha por conta, eu vejo aí o dinheiro surgindo, você conseguindo arcar com as suas dívidas e até mesmo sobrando dinheiro aí no final do mês. Então vai ser um mês aí positivo para você que tem esse trabalho por conta. Agora, para quem trabalha fixo, dificuldade, né? Veio lá falando nas semanas que vai ter uma transformação aí para quem tem um trabalho fixo. Então tá na hora realmente, de repente, de fazer novos projetos, se arriscar em novas coisas, né? Dar novos voos. Então, tá na hora, de repente, de você estar sendo patrão de você mesmo, porque eu vejo uma dificuldade aí para você que trabalha já fixo, tá? Então, tá na hora de mudanças. Agora, para o amor. Lembrando que para o amor eu falo para os solteiros, né? Eu falo para os solteiros, para os triângulos amorosos, para as reconciliações e para quem tem um relacionamento estável. Relacionamentos. Áries. Setembro de 2019. Relacionamento. Áries. Setembro de 2019. Relacionamentos. Áries. Setembro de 2019. E 19, opa, já virou um aqui. Relacionamentos, setembro 2019. Obrigado, minha cigana, que tá aqui sempre comigo. Gratidão, minha cigana, gratidão, gratidão, gratidão sempre. A minha cigana que tá sempre aqui. Para os solteiros, abundância. Eu vejo aí vocês conhecendo outras pessoas, tá? Não uma pessoa só. Eu vejo você conhecendo mais de uma pessoa. De repente, não querendo algo sério. Mas eu vejo aqui muito relacionamento casual. Muito encontro, muito, né? Conhecer novas pessoas, dar muito beijo na boca. Então, eu vejo um momento bom. Não vejo alguém chegando para ficar, tá? Mas vejo aí você conhecendo muita gente realmente nesse setembro. E, né? Aproveitando aí a vida. Agora, para os triângulos amorosos. Carta da casa, tá? Eu vejo os triângulos amorosos aqui, principalmente se a pessoa for casada, ela vai optar, né, por ficar com a pessoa estável, com aquela pessoa que ela já convive. Então aí o amante vai ser jogado por terra. Infelizmente, se você for amante, você vai sofrer, tá? Eu vejo aqui realmente o Ariano optando, tá? Esse triângulo se desfazendo e o Ariano optando por ficar com quem ele já estava, né, num relacionamento estável. Então, se você aí é amante, né, eu vejo você sendo jogado de lado. Agora, se você é o pivô, né, eu vejo você se optando realmente por que é estável aí, né, para o relacionamento estável. Então, agora para as reconciliações, você que está brigado aí com seu amor, quer uma reconciliação? Não, a reconciliação não vai estar acontecendo, vai estar muito difícil. Então, não vai ser esse mês que vai ter essa reconciliação, tá? Eu vejo aqui dificuldade, né? Veio aqui falando realmente das dificuldades de comunicação. Eu não vejo vocês entrando num acordo e tendo aí um relacionamento novamente. Pelo menos em setembro, não. Setembro aí vai ficar parado pro Ariano que quer reconciliação, tá? Agora para os relacionamentos estáveis. Tranquilidade. Ah, gente, ah, eu tô virando a carta, que teve nem um comentário. Ah, ela virou a carta. Gente, baralho cigano, eu posso ler ele até assim, tá? Então, quem não sabe nada, não dá palpite. Desculpa falar isso, é porque as pessoas elas não sabem. Começa a estudar a tarô de Marcélia, não tem nem noção do que é baralho cigano e vem falar, fazer comentário imbecil. Desculpe. Então, para os relacionamentos aí estáveis, tranquilidade, amor.
Vai ser um mês tranquilo, não vejo rompantes, eu vejo mesmo aquela estabilidade, aquela emoção, né? Lógico que vai precisar de algumas transformações, como as semanas veio falando, né? Então, de repente, através dessa transformação aí, eu vejo tendo um mês muito tranquilo, muito estável, tá? Agora, nós vamos pro conselho de saúde, isso mesmo, saúde. Saúde. Saúde para quem? Né? Conselho para saúde pro Ariano. Ariano, setembro de 2019. Saúde. Virou um tanto de capa aqui, mas é porque. Ah, não, na verdade virou um aqui. Então é ela. Né? Ela virou aqui no meio das outras. Então, na saúde, eu vejo muita confusão, muita preocupação, muita ansiedade. Então, acalma o seu coração aí. Eu vejo excesso de ansiedade, algum comecinho de depressão. Cuidado, então, tá? Vamos fazer uma meditação. Vai lá no meu canal novo. Aí já sabe, gente, quem quer adquirir, ó, perfume de Dona Sete Saias, só entrar em contato comigo. Tem muito pedido, tem gente até pedindo, que já usou e tá pedindo de novo. Então, você que tá aí, né? Com muita depressão, tá com a cabeça confusa, né? Tá precisando realmente aí de dar uma clareada. Que eu vejo aqui começo de depressão, ansiedade demais pro Ariano. Então tá na hora do Ariano acalmar, meditar e aí as coisas vão melhorar. Eu vou tirar agora, eu não tenho costume, mas né, minha cigana falou para mim esse mês tirar uma carta para quem tem problema na justiça, tá? Você que tá aí com problema na justiça, alguma causa na justiça. Então, esse conselho é para você. Eu não tiro, mas a minha cigana falou comigo que é para mim tirar esse mês. Então, eu a obedeço, né? Então, justiça para Áries. Causas na justiça para o Ariano, setembro de 2019. Ariano, setembro de 2019. Gratidão, minha cigana. Gratidão, minha cigana. Gratidão, gratidão e gratidão sempre. Optcha, optcha. Vamos lá. Carta da justiça, para a justiça vem falando, carta do cavalheiro, tá? Então eu vejo você aí tá com problema da justiça sendo solucionado, solucionado rápido, tá? Então vai acontecer alguma coisa em setembro que vai estar tá te ajudando. Então aí, ó, eu vejo as questões aí de justiça tendo um encaminhamento aí pro melhor, tá? Então aproveita esse momento, né? Faz um agradecimento, faz ritual, tá? Para a justiça. Lembrando que ritual para a justiça sempre a gente faz, para Ogum e para Xangô, tá? Entregas, seja o que for, tá? Então aí para a justiça eu vejo aí movimentação para você. Ah, é questão de aposentadoria, o que for. Eu vejo aqui uma movimentação aí em setembro. Não vejo consolidando em setembro, mas eu vejo em setembro já agindo, as energias agindo aí a seu favor, ok? Então agora o conselho final. Com os tarôs, o tarô dos orixás, conselho final, tarô dos orixás, conselho final, tarô dos orixás para Áries, setembro de 2019, Áries, conselho final, Áries, tarô dos orixás, gratidão, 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 gratidão sempre. Tchá, tchá. Saravá, meus orixás. Oxalá, é maravilha, ó. Oxalá vem fechando o seu mês, tá com bênçãos, vem te abençoando, dando conselho para você ter calma, tranquilidade, acalmar seu coração, que as coisas acontecerão e melhorar, vão melhorar. Acontecerão e vão melhorar para você. Não tem algum problema, né? Tá aí, com alguma ansiedade, alguma coisa? Então, Oxalá vem, ó, te trazendo tranquilidade, te mandando muitas bênçãos, muitas energias boas. Agora para você, né, vou responder aqui do baralho. Para você que escolheu o baralho de número 1, né, o olho do tigre. Peço, peraí. Me cigana. Tchau, minha cigana. Peço aos meus espíritos guardiões, protetores da minha casa e da minha vida. Peço à minha cigana do baralho que venha abrir o baralho
para todo aquele que vibrou na energia do baralho de número 1, que da minha boca só saiam verdades, que eu possa dizer só verdades, que eu possa dizer a eles o que eles precisam ouvir e não o que eles querem ouvir, minha cigana. Gratidão, minha cigana, gratidão, minha cigana, gratidão, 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 gratidão sempre. Op tchá, minha cigana. Carta da cruz, carta do cavaleiro, carta da âncora e carta dos ratos. A sua resposta é não, tá? Tem duas cartas muito negativas aqui. Independente se você perguntou amor, saúde ou financeiro, a resposta aqui vem muito clara, é não, ok? Então agora para você escolher o baralho de número 2, o Ônix Negro. Tchau, minha cigana. Peço a meus espíritos guardiões, protetores da minha casa e da minha vida, que abram um baralho para todo aquele que vibrou na energia do baralho de número 2. Eu posso dizer só verdades, e da minha boca só saem verdades, que eu posso dizer a eles que eles precisam ouvir e não que eles querem ouvir. Gratidão, minha cigana, gratidão, minha cigana, gratidão, minha cigana, gratidão, gratidão, gratidão sempre. Op tchá, op tchá. Carta dos ratos, eita! Carta do chicote, carta do sol, carta do jardim. Essa resposta aqui também é não, tá? Apesar do sol ter saído, saiu o chicote e o rato também. Então, para você que escolheu o número 2, não, independente se é amor, se é saúde ou se é trabalho. Agora, para você que escolheu, né, a aquamarine, o baralho de número 3. Tchau, minha cigana. Peço meus espíritos guardiões, protetores da minha casa e da minha vida, que venham abrir o baralho para todos aqueles que vibraram na energia do baralho de número 3. Peço a minha cigana que venha abrir o baralho para todo aquele que vibrou na energia do baralho. Da minha boca, se são verdades, que eu possa dizer a eles que eles precisam ouvir e não o que eles querem ouvir. Gratidão, minha cigana, gratidão, minha cigana, gratidão, minha cigana, gratidão, gratidão sempre. Tchau, tchau, vamos lá. Carta da montanha, carta da cobra, carta do sol, carta do amigo. Aqui está dizendo, né, que apesar das dificuldades e das traições, tá? A resposta é sim, você vai sofrer uma traição aí, mas vai conseguir se levantar. E no quesito financeiro, eu vejo aqui bons momentos. Então você vai sofrer um baque, tá? Mas eu vejo aí as coisas acontecendo sim. Então, a resposta é sim, mas você vai ter aí primeiro uma dificuldade, certo? Então, gostou do vídeo? Já sabe, deixa aquele joinha, faça um comentário e compartilhe com os amigos, né? Quer adquirir os perfumes Dona Sete Saias, Pai Oxóssi, né? Os anéis, as consultas, só entrar em contato comigo no WhatsApp que aparece na sua tela. Ariano, tenha um ótimo mês de setembro, tá? Muita paz, muita luz, muita axé na sua vida.